Mulher. A aurora que nasce do carvão da vida como flor vermelha no tambor da alma. Arco-íris que vibra no sangue do dragoeiro, a folha e o rosto, a face e a lâmina da manhã plena. Assim força, assim fome de ser dia e fonte de ser diabo. Há quem diga que o peito da mulher é a pedra mais dura que Deus pôs sobre a terra dos homens. Que terra, que homens, mas um pouco de céu e de azul dirá que nos seios dela a Via Láctea bebe o sol da força plena. Mulher, é na palma da tua mão que explode a estrela da manhã, quando a aurora bate à porta da ilha com a flor do teu osso, e do auge da vida quando o umbigo do dia, deserto longo, e a areia do teu corpo viaja pela boca marítima do Nordeste, como é bela a frescura do teu rosto, abrindo oásis na cratera da minha alma em sombra acesa. E diz o pilão à morte pede, lago de amor, marinaria, entre o mar e o arquipélago há esta rocha de mulher, a pele da minha ilha e a prata da e se a saudade das mãos abre portas do mar, no sol da cozinha, abandona muito bem a proa dos mastros dos filhos. Versículo. Muito há de novo debaixo da roda do sol, se no espelho da tua roda o rosto da ilha é um sorriso de mulher. Há quem diga que entre o caos e o crime há sempre um corpo de mulher. Mas o poema e a prosa virão. Se o homem leva ao sol um sonho de dentro, a mulher traz a eternidade no rosto. Isto é, se o pai é o poder da impotência, o útero da mãe é maior que o universo. Muito obrigado. Eu vou declamar um poema de Manuel Lopes. O título é Ego. O mar alto entrou em mim. Sou como tu. O entrechoque das experiências de tantas vidas. Entre as minhas experiências, ondas que me ultrapassam. Sinto-me sozinho e azul. Dionísios decadente a bracejar no azul. O meu drama é a vida de toda a gente, onde a passar continuamente na longa monotonia das horas diluídas. Oh, doce covardia, explicar-me, justificando as minhas impotências, minhas deformidades herdadas e queridas. Sou o mar alto, sempre igual ou desigual, e sempre inesperado para mim. Passo pelo espetáculo do meu mundo, desigual ou sempre igual, como uma abelha doirada, enamorada ou fatigada pelas flores de um diabólico jardim. Eu amo friamente as minhas deformidades e beijo a toda hora com ternura o meu cansaço e a minha frescura, os meus gritos calados que dizem sim e que dizem não, as minhas ânsias cortadas. Cerce. Manuel Lopes. Poesia de Oswaldo Alcântara. Bate Lazar Lopes da Silva morreu há uns anos atrás, mas Oswaldo Alcântara não morre. O poema que eu vou ler neste instante chama-se Nasceu um Poema. E diz: para quem? Não sei dizer. Sei que as mãos do mundo desprenderam um pouco da sua substância. Há quanto tempo eu estava à espreita deste momento? Há quanto tempo senti esta sede que nunca se apagava? E eu continha os meus soluços desesperadamente, como aquele a quem tarde nascer a estrela d'alva. Eu te bendigo, poesia, pela esperança que deste ao meu amor e ao meu ódio.
Eu te bendigo pela força com que vou para a batalha e pela humildade com que sei agora amar o inimigo. Por tudo que fizeste por mim, pelos olhos que me deste, pelos meus recalques, pelas minhas pequenas antipatias, pelas minhas camaradagens, eu te bendigo, poesia. Eu te bendigo porque és espírito dos deuses e fizeste de mim um dos seus depositários. Eu te bendigo ainda porque fizeste de mim uma das tuas fontes. Impossível dizer poesia Osvaldo Alcântara sem ressaca. Eu não consigo comer. Todas as vezes, todos os ruídos, todos os ventos. Venham os silêncios compadecidos e também os silêncios satisfeitos. Venham todas as coisas que não consigo ver na superfície da sociedade dos homens. Venham todas as areias, lodos, fragmentos de rocha que a sonda recolhe nos oceanos navegáveis. Venham os sermões daqueles que não têm medo do destino das suas palavras. Venha a resposta captada por aqueles que dispõem de aparelhos detectores apropriados. Volte tudo ao ponto de partida e venham as odes dos poetas. Casem-se os poetas com a respiração do mundo. Venham todos os de braço dado na ronda dos pecadores. Que as criaturas se façam criadores. Venha tudo o que sinto que é verdade, além do círculo embaciado da minha vidraça. Eu estarei de mãos postas, à espera do tesouro que me vem na onda do mar. A minha principal certeza é o chão em que se machucam os meus joelhos doloridos. Mas todos os que vierem me encontrarão agitando a minha lanterna de todas as cores na linha de todas as batalhas. Não sou declamador, mas fui desafiado. Foi a estiagem e o silêncio depois. Nem sinal de plantas, nem restos de árvore no cenário ressequido da planície. O casebre, apenas de pedra solta, é uma lembrança aflitiva. O teto de palha levou a fúria do oeste. Sem batentes, as portas e janelas ficaram escancaradas para aquela desolação. Foi a estiagem que passou nestes tempos. Não tem descanso a pediola mortuária de rasgadoria. Levou primeiro o corpo de mulher, nu, com filho, nu, ao lado, barriga inchada, que semelhante foi de fartura que morreu. O homem, depois com os olhos parados, abertos ainda. Tão silenciosa a tragédia das secas nestas ilhas. Nem gritos, nem alarme. Somente o jeito passivo de morrer. No quintal do casebre, 3 pedras juntas, 3 pedras queimadas, que há muito não se viram. Poema do mar. Poema do mar. O drama do mar, o desespero do mar sempre dentro de nós. O mar cercando, prendendo as nossas ilhas, deixando os mapas insolidos nas faces dos pescadores, roncando nas areias das nossas praias, batendo a sua voz de encontro aos montes, balançando os barquinhos de pau que vão por estas costas. O mar, pondo rezas nos lábios, deixando nos olhos que ficaram a nostalgia resignada dos países distantes, dos que chegam até nós nas estampas das ilustrações, nas fitas de cinema e nesse ar de outros climas que trazem os passageiros quando desembarcam para ver a pobreza da terra. O mar, a esperança na carta de longe que talvez não chegue mais. O mar, saudades dos velhos marinheiros contando histórias de tempos passados, histórias da baleia que uma vez virou canoa, de bebedeiras, de rixas, de mulheres nos postos estrangeiros.
Eu fico triste, mas triste, mais triste por essa viagem que eu não fiz. Muito obrigado. Hoje é dia de poesia. Obrigada pelo convite. Para que esse poetas que já cá estão, esse momento é para esse também. E para nós que está ali, bem-vindo e bom haja poesias e poetas de nossa terra, Cabo Verde. Então começa com poesia de Eugênio Tavares, que é Mar Eterno. Ó mar eterno, sem fundo e sem fim. Ó mar das túrbidas vagas, ó mar, de ti e das bocas do mundo, a mim só me vêm dores e pragas, ó mar. Que mal te fiz, ó mar, que ao ver-me pões-te a arfar, quebrando as ondas tuas de encontro às rochas nuas. Suspende a zanga um momento e escuta a voz do meu sofrimento na luta, de que o amor ascende em meu peito desfeito de tanto amar e penar, ó mar, que até parece, ó mar, um coração a arfar e ondas pelas fráguas quebrando as suas mágoas. Dá-me notícias do meu amor, que um dia os ventos do céu, ó mar, os teus braços furiosos levaram, os teus sorrisos invejosos roubaram. Não mais voltou ao lar, não mais o vi, ó mar, mar fria, sepultura desta minha alma escura. Roubaste-me a luz querida do amor e me deixaste sem vida, no horror. Ó alma da tempestade, amance, não me leves a saudade e a esperança. Que esta saudade é quem me ampara tão fiel é como a doce mãe, suavíssima e cruel. Nas mágoas desta aflição que agita meu infeliz coração, bendita seja a esperança que ainda lá me promete a bonança tão linda. Ó mar, Eugênio Tavares. O poema. O poema vem e vem. E se demora, não quer dizer que seja demorado, mas que tem como tudo a sua hora. E como tudo é sempre inesperado. Por muito que se espere, não se espera. Por mais que se construa, é acaso e sorte. Às vezes o vento já foi o plano, porque assim é a vida e assim é a morte. Por isso mesmo, quando distraído, ninguém como poeta é tão atento. Ele sabe que do súbito há um sentido. Vem como o vento e passa como o vento. Manuel Alegre. A seguir vou ler poemas de Mário Fonseca, por diferentes razões, por razões efetivas, mas por querer objetivamente, por uma dose de objetividade, também é um dos grandes poetas de Cabo Verde. E a minha homenagem. Começo por ler um pequeno poema que se chama Viver é esta fome de ti. Viver é esta fome de ti, que quanto mais me mata,
mais quero morrer.